A Associação dos Aposentados e Pensionistas Hereditários do Rio Grande do Sul não reconhece o acordo firmado entre o governo federal e centrais sindicais do país, porque lá não estavam os legítimos interessados, os aposentados. Defendemos, isso sim, a ampla discussão e votação de projetos sobre o tema que tramitam no Congresso Nacional e que representam legitimamente os anseios dos aposentados do país.